Pessoal, a justiça condenou uma joalheria em Barueri porque ela é, obrigava uma empregada a se pesar. Todos os dias antes do expediente na loja. Né? Uma joalheria, ela queria empregada bonitinha, magrinha né? e a justiça condenou a loja. Você acha isso justo? Você acha que a loja pode exigir que a empregada mantenha um peso adequado? Como é que você vê isso? Vamos entender um pouco mais sobre esse assunto. Essa notícia foi sugerida por Peter, o Thor Gordo, Deus do Litrão. Que saudade do Peter de Sunguinha e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor. Por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Né? Então vamos esclarecer o que, que houve. A Quinta Vara do Trabalho de Barueri eh, condenou uma joalheria a indenizar cinco mil reais uma vendedora. A mulher era obrigada a passar por pesagem e medição de circunferências corporais. se eh, O programa da empresa chamado Balance and Elegance buscava manter as empregadas da loja dentro de um padrão físico. As vendedoras eram compelidas a se manter magras. Para o exercício das suas atividades profissionais. E a testemunha, convocada pelo autor, explicou que as medições eram feitas pela gerente da loja e a chefe alertava as funcionárias que os nomes de quem não quisesse participar do programa seria repassado à supervisora. Ou seja, elas não eram ameaçadas diretamente de demissão, mas quem não participasse poderia ficar com um nome ruim lá. Né? E aí, o juiz Laércio Lopes de Silva, que é certamente um especialista em vendas, Falou que é, eis que a composição corporal da autora em nada influenciava na atividade da reclamada. Como é que ele sabe disso? Ele é, por acaso, especialista em vendas, ele sabe como é que funciona vendas nesse, nesse ramo, porque olha só, até eu que não sou dessa área de vendas, não, não sei eu sei que tem um monte de fator subjetivo que influencia e dependendo da área, isso é mais importante ou menos importante. Vendedores mais bonitos, mais bem apresentados, claramente vendem melhor no final do dia. Então, como é que ele sabe que a composição corporal da autora não influencia na atividade? Sim, influencia. É uma ilusão achar que não faz diferença esse tipo de coisa. Mas o pior ainda, na minha visão, é o juiz se achar na posição de dizer isso, de destacar que isso não faz diferença na venda. Eu acho um absurdo esse tipo de coisa, porque, olha só. Se a pessoa acha é, é, vexaminoso ou. Uh, um uma coisa ruim, ter que se pesar e coisa e tal, pode ser que você entenda como uma invasão. Né? Eu também acho que seria meio desconfortável coisa e tal. Como gordinho, ir na balança é sempre uma coisa desconfortável. Mas, no final do dia, se você não está não disposto a isso, é só você sair da empresa. Né? É, é o que eu falo, é, é a resposta para a enorme maioria do que o pessoal chama de problemas trabalhistas no Brasil. Você pede demissão e vai trabalhar em outro lugar. Ninguém é obrigado a trabalhar para ninguém, ninguém é obrigado a pagar salário para alguém. Que que não está satisfeito com a forma como aquela pessoa trabalha, né? A solução muito simples nesse caso é a pessoa, a ah, caramba esse negócio de, de peso é muito chato, eu vou sair daqui, vou trabalhar em outro lugar. Ah, não estou gostando da forma como estou sendo avaliado aqui por qualquer outro motivo. ele citam também que tinha uma uma diminuição na gratificação quando a venda era por cartão de crédito e coisa, coisa e coisa tal, mas assim, ah, não gostei das condições, vou sair daqui, vou trabalhar em outro lugar. Por que, que a pessoa se sente obrigada a processar a loja, a processar a empresa? É aquela, é aquela ideia aqui no Brasil que as pessoas têm de que o patrão é sempre mauzão e os, e os funcionários são bonzinhos. Porque olha só, os patrões são mauzão mesmo, os patrões só querem saber de lucro. Mas sabe o que, que acontece? Os empregados também, eles só querem saber de lucro, né? E a prova maior é até o fato das pessoas entrarem na justiça com tanta eh, frequência aqui no Brasil, porque elas querem ganhar dinheiro, né? no final das contas tudo se resume a isso. Então, assim, os patrões não são bonzinhos, os patrões são mauzão, os empregados também é tudo mauzão, todo mundo só pensa em si. Mas qual que é o problema dessa história toda? No momento que você coloca o poderio estatal para defender o empregado em relação ao patrão, você cria uma desigualdade nessa, nessa história toda, deixa de ser justiça. É o ponto que eu falo aqui sempre. Justiça do trabalho não é justiça de verdade, porque por definição, se você for lá na CLT, for lá na, no ditame básico lá da. Da Justiça do Trabalho é que o empregado é hipossuficiente, então o governo tem que defender. Deixou de ser justiça, não é mais justiça, porque é pendente para um lado. Então, no final das contas, é um absurdo completo esse tipo de coisa. Eu acho que isso daqui, em qualquer lugar do mundo, seria resolvido com a mulher pedindo demissão e indo trabalhar em outro lugar. O juiz não tem capacidade de dizer se peso faz diferença na venda ou não, então ele não poderia dizer que isso daí, é, usar este argumento para. Exigir indenização para a vendedora. E né? isso aqui é só uma das facetas do que acontece na justiça do trabalho. Isso acontece com as coisas mais variadas todos os dias. No final das contas, muita gente que aciona a justiça no trabalho podia simplesmente pedir demissão e trabalhar em outro lugar. Não tem lógica nenhuma isso, esse negócio de pedir indenização. Por quê? O que acontece de ruim nesse caso? Porque no final das contas, as empresas precisam se proteger. Então, se você tem um numa área que você tem um risco grande de litígio trabalhista, se sua empresa todo mês tem um monte de empregados que entram na justiça, e tem várias empresas que são assim, você já vai contar uma cota do seu orçamento para isso. Isso vai fazer com que você tenda a pagar menos para o seu funcionário para preservar o dinheiro. Na hora de fazer o acordo lá na justiça. Né? E da mesma forma, você tende a fazer, ou se você não puder fazer isso, você vai repassar esse preço para o seu consumidor. Esse custo existe dentro da empresa. Não tem o que o empresário possa fazer que não seja repassar para um lado, diminuindo o salário dos empregados, ou para outro, aumentando o custo dos produtos que ele vende. Né? Então, essa é a grande tristeza. Por isso que essa lei trabalhista absurda aqui no Brasil, a gente acaba ficando numa região em que está todo mundo com salário baixo. Você não consegue salários altos de empregos no Brasil e, ao mesmo tempo, as coisas todas custam muito caro por quê? Porque o governo bota um, um bloco de custo no meio desse assunto todo que é a lei trabalhista, que pronto não tem como você é, contornar tem que obedecer a lei, a lei é totalmente aleatória, cheia de coisa, você acha que tem alguma coisa na lei dizendo que ah, não pode pesar o empregado? Não não tem nada dizendo isso, se não está na lei então é permitido, né? Se não existe uma lei obrigando alguma coisa ou proibindo alguma coisa, essa coisa é permitida não no Brasil, no Brasil o juiz vai entender que, ah não, mas isso daí é assédio, isso daí é não sei que é lá, isso aí tá errado. Não pode, a empregada não precisava se pesar porque vendedor gordo vende tanto quanto vendedor magro. E olha, eu não tenho dúvida que tem pessoas que são ótimos vendedores, mesmo sendo gordinhos, vende pra caramba e coisa e tal. Mas eu não sou especialista em venda. O juiz também não é. A pessoa da loja que está fazendo isso, ela é a, mais, a maior especialista ali. Ela tá no ramo de vendas de joias. Ela sabe o que é melhor nessa situação. Então, acho um absurdo completo, é mais um caso desse de intromissão do Estado entre uma relação voluntária entre duas pessoas. E quem acha que isso é positivo, porque isso favorece o empregado, nesse caso favoreceu o empregado, lembra que todos os outros empregados que não entraram na justiça acabam sendo prejudicados, porque esse custo vai entrar no custo da empresa, no final das contas vai acabar reduzindo os salários e aumentando custos eh, dos produtos em algum momento. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.